Fala pessoal, tranquilo? Aqui é o Daniel e hoje estou trazendo mais um vídeo. Pessoal, eu tô com um RP e voltei a jogar e meu cachorro não para de latir, mas mesmo assim eu vou gravar. Pessoal, eu voltei a jogar em Juleira. Juleira tá em UA, então eu peguei um charzinho e é um RP 273 e agora eu tô jogando nele. E como Juleira tá em UA, agora vai ter como eu trazer vídeos igual eu trazia. Mostrando lugares para se esconder, matando Hunted e tal. E vai ter vários pelegos que eu vou gravar e vou manter postando aqui no canal, entendeu? E questão de frequência de vídeo, eu juro para vocês que agora eu vou postar dois por semana ou mais, entendeu? Pessoal, em questão das lives, não vai ter como eu postar live porque a velocidade da minha internet não dá conta de suportar. Eu queria postar live 720p, mas não dá. Eu tenho uma internet da Oi de 10 megas, então fica complicado. Eu até tentei aumentar, mas para minha região não aumenta, então tá complicado. Mas eu vou estar postando agora o primeiro ataque que nós teve, que foi o primeiro pelego que eu tive depois de 1 ano e meio parado sem jogar. Então eu vou estar colocando aqui para vocês verem. Olha os Zinderix na direita aqui. Sai pra sul, sai pra sul, sai pra sul, sai pra sul. Pega o PC, PC trapado aqui. Vem, manda o PC na esquerda. Tipo do Tatuíz, manda o PC. Tá atrapalhado, cara. Atrapalhado. Depois será aí, norte e direita. Ele vai cortar o combo, cara. Segura. Tá bom, segura. A Nariton. Anda. Vai deixando o meio de copo atrás, velho. Vem. Mata o makerzinho aqui, mata. Acho que ele tá correndo. Vai tipo na stack dele. Acho que eles estão sendo perdidos. Vai, para. Estão entrando no buraco. Bate no cara. Aqui pessoal, a gente tava prestes a pegar um RP 570, falador, muito falador. Então a gente tava reunindo Svarground e tava reunindo o time pra ir pra Farmine. Confere pra vocês verem aí como é que foi. Para onde vai? Para Farmine, wey. A carpeta de Farmine. Vai passando, vai passa, porra. Bro, em cortina. Ih, viado, não. Tem Dragon, todo mundo. Draken Elite. Olha, eu vou deixar o resto aqui. Eu acho que esse aqui já mata já, pô. Entra todo mundo, entra rápido. Ó, vindo pra direita, logo. Pulando esse TP aqui, ó. Eu não passo aqui não. Tá. Também não. Só ficar, amigos. Deus do céu. Ele tá pra onde, mais ou menos, Greg? Ele tá pra onde? Na entradinha mesmo. Tá na entradinha, vai um pouco pra direita, vai um pouco pra direita com ele, Greg. Não pula, não pula. Esse pouco da direita. Oi, Neto. Gabi, pode vir, entra todo mundo. Pode vir voltando pra esquerda, Ó, Willis, na direita, mata ele full. Willis, não, Willis, injusta ele rápido. Deixa ele correr não, cara, envolve ele. Aonde é a treta? Onde é o Draken Elite? Aonde? Draken Abominator, cara. Mata ele rápido. Estou indo. Onde é a draga? Onde é a draga? Segura que tá morto. Vai pra trap rápido. Onde é a trap? Sul, hein? Sai depois. Pra baixo. Sul. Pega o time. Ah, valeu. Pega o mulher. Fica aí você, cara. Fica escondido aí. Pode puxar a quest. Deixa ele escondido aí, cara. Fala pra ele não sair daí. Escondido aí você. Leva o boss lá pro norte pra atrapalhar ele. Dá pra botar no antigo. O cara tava orange em mim, já bem, ó. Nem peguei PK. E leva que é o cara que ficou pra fora. User joined your channel. 359. Precisa de mais gente. Dá pra matar, eu tenho um orange no Zezinho, hein? Eu também tenho. Justo o Zezinho, pode ajustar o Zezinho. Justo ele full. Justo o Zezinho rápido. Justo ele. Mata o Zezinho full. Paralisa ele. Paralisa! Matei ele, justo ele. Ó, não pega mais PK não, Bia. Bia, não pega PK nenhum. Nem a Bia, nem o... Justo ele rápido. Vem mais gente, cara. Vem todo mundo que eu não tinha rápido. User joined your channel. O rei tá indo aí.
Nossa. Vai, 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 rápido, mata, mata, escuta, mata, não, mata, mata. Relaxa, não vai pra quest não, não é a quest não, a gente vai fechar o buraco no sul, cara. Não é a quest não, calma aí. Pode ficar aqui no meio, fica no meio da pista, você. Justo caseiro, justo caseiro, tem norte esquerdo, norte esquerdo, norte esquerdo. Norte esquerdo, caseiro, norte esquerdo, paralisa ele, GP, paralisa ele, justo caseiro, justo caseiro. Justo caseiro, cara, paralisa ele, mas mas como. Justo ele rápido, justo caseiro. Vai jogar muito. Justo ele. Não pega mais PK, cara, quem não tá PK, não pega PK não. Chris Dendian, não pega PK não, Chris Dendian. O cara tá voltando ali, já tá saindo. Relaxa, relaxa. Agora escuta, vem, prepara. Ó, falta, quando tiver faltando um minuto, a gente vai passar. E aí, fica só bom. Podia deixar um... Ó, vai ser a trap do buraco aqui no esquerdo, já pode vir no pra trap, Entra logo, rápido, fica dois caras jogando mascote tanque aqui, ó, mascote tanque aqui, duas pessoas. Ó, vocês têm gente ainda, tem gente. Ah, não, é fechado já. Posso parar. Nossa, achei alguém de gente. Não vai dar não. Entra logo, pô. Spawn mascó. Ó, quem tá sem PK fica em cima. Spawn mascó no bueiro. Spawn mascó no bueiro, Bia. Fica aqui. Ó, Elmeiro, você vai sobrar, cara. Oi, tô em full lagado, bro. Começa a matar aqui. Eu tô injusto. Começa a matar embaixo, quem desceu começa a matar, pô, rápido. Spawn fuma de Neldon. Vem, fechou já, mata Neldon. Vai fechar agora, fechou. Todo mundo fecha a trap, injusto Neldon, faz todo mundo. Rápido, faz summon todo mundo. Injusto Neldon, porra, vai logo. Injusto Neldon, pô, vai, sem dó. Então sobe, cara. No 3, para o combo. 1, 2, 3. Aí. Agora pega o... Pega o Luiz Alberto aqui no bueiro. Puxa, Neto, escuta, puxa a quest lá, puxa a quest lá, não tem, mas injusto, eles vão fazer isso, o cara quer matar. Cara, quer matar os caras, tá com ela. No 3, para. 1, 2, 3. Segura nele. O Neto põe ali, velho. Segura. Fala, cara. Fica no portão. Escuta. Who can use him attacking? Ok, perfeito. Combo em Somas Azinho on 3. Combo aí, mas... Yes, but... This is Summon, it's... Valerek. Onde que é pra ir? Mine. Tchau, vó.
Just hold. Okay. Perdi PK. Perdi PK. Quest, velho. Senão eles podem matar aqui e correr pra lá. Não tem chá aqui, não tem chá quest, caralho. Que parte que você não entendeu? Manda um ping, tá, ele puxa. Ô, Ping, abre PK, Ping. Quem tem a senha? Quem tem a senha dele? Shut up. Shut up. Listen. Stop attack on seu manzezinho. Stop attack. On three, in the hold, ok? On three, stop attack. On three, ok? One. 2, 3, just hold. Cara, eles vão abrir PK, eles vão correr não lá pra trap. Não vão, caralho, relaxa. Ah, cara, se eles abrir PK em você, vocês vão ali onde tem o Lorde Demoníacos e fica ali, cara. Onde tá o Lorde Demoníacos, cara? Tá vendo onde tá o Lorde Demoníacos ali? Quem quiser abrir PK vai pro cantinho lá. Tu tá no drop, cara, vem todo mundo. Vem todo mundo logo. Tá aí, vamos lá. Tá dentro também, essa maleta. Tem muita gente me batendo, não dá pra mim entrar aí, cara. Tem quantas pessoas te batendo? Quatro. Uma. Stack everyone on north. Stack on north. Eu vou stack embaixo, né? Então, pessoal, é isso. A gente matou vários falador. Ele fala demais faz pouco. Então, eu vou estar trazendo mais vídeos, pessoal. E para ajudar o canal, compartilhe com o pessoal. Avisa, tem um camarada aí crescendo agora no YouTube. Compartilha aí com o pessoal. O pessoal aí se inscrevendo para eu ir postando mais vídeos. E ter um ânimo maior para fazer vídeos, entendeu? É, eu vou ter uma frequência maior agora postando vídeos, então espero que curtam o vídeo, se inscreva quem não se inscreveu, conta muito pra mim isso aí. É, espero que o canal cresça, que agora eu vou estar postando vários vídeos. Consegui arrumar o meu microfone, que era o meu maior problema. Ainda não tá bom, porque o meu quarto ele é meio abafado, então o som fica meio com eco, mas já deu uma melhorada. Eu vou, com o tempo, eu vou comprando mais equipamentos. Vou trazendo vídeos melhores pra vocês. E essa UAR, pessoal, só tá começando, viu? Vai ser KS todo dia. Ninguém vai upar nessa UAR, não, viu? Então, pessoal, forte abraço. Se inscreve aí e valeu!